Fazendo arroz. Eu nem vloguei no começo porque foi uma correria pra chegar com a pretinha no carro. Mas eu vou vlogar um pouquinho. Que é a cozinha. Que foi esse nome que eu fiz. Luiz tá aqui. Ei. Diz oi pro vlog. Oi, Dodinho. Ele tá vendo o gatinho. Ó, é o Zuninho. É, aqui é a cozinha que eu aprendi a fazer bolo. Cozinha da avó. E já eu mostro ela. Avó! Diz oi, vó! Oi! Oi! Vamos fazer pro almoço? Já botei a carne no fogo. Não, aqui nem a carne. Ai, tu atirou? Eu não sei se ela vai colocar na panela de pressão. Olha só, tá chovendo. Oh, chuva linda. O Luiz tá vindo ali tomar banho. Anda, Luiz. Olha o céu. Vem, Luiz. Ele foi bem tirar a roupa. Luiz. Cadê tu? Vem! Ele quer a pretinha. Eita, que festa! Vai, pretinha, com o Luiz! Ei, não bote a boca aí não, essa biqueira! A pretinha quando chega aqui, ela fica solta. Porque tem muito espaço pra ela correr. Ela fica doidinha. Vai, pretinha, vai! Vai, corre! Vai com o Luiz, vai! Eita! Ficou muito alegre! Oh, meu Deus! Vai brincar? Arranha ela de novo. Ai, ai. Doida, doida. O Luiz vai tomar banho de bacia. O Beto tomou muito banho nessa pia. A Bela também. Fica ali, ó. Mas vai encher pra tu, viu? Opa, eita. Nessa aqui, ó. As duas. Pega. Peraí. Vou olhar o arroz. Ó, a gente morava aqui. Quando o Berg e a Bela nasceram. A cozinha da avó é aqui, ó.
foi? Ai, tu tá aí? Tô aqui, tô acabando. Vai tá fazendo suco de laranja. Deu certo? Aí, o arroz tá pronto já. Vou apagar essa carne. Vou temperar a carne. Coisa linda. Esse carrinho aí de vocês. Tá bonito, vó? Gostou do carro? Gostei. Daí já tá limpando. As plantinhas da vó. Tudo verdinho. A Bela já está comendo. Vixe, que foi isso? Muita chuva. Tem que tirar. Eu sou uma ovelhinha e Jesus é o bom pastor. A gente está fazendo aqui uma grande obra em cima do carro. Coisas que a gente traz da casa da avó. Eu já de pouquinho em pouquinho até trazer a comida dela toda. Chegamos em casa agora. Coisa que o Luiz traz da casa da avó. Pão. Estamos muito cansados. Vamos terminar de desarrumar as bolsas. Vou mostrar só essas coisas aqui, vai. Isso, quem sabe o que é isso? É um espremedor de batata. Isso aqui. É um fuê. Fuê não, isso aí. Fuê. Coador. É. E o negócio de fazer... Cuscuz. Que benção. A irmã dele. A avó deu pra tu, não foi? Deu, a avó deu a ela. Ela pediu. Sim.